Ainda não te lagas, eu já nem, né? Tu tá lagado. A tanga ainda vou. Aí, tá no motor, corre? Ok. Gente, aqui é? Reda aqui daí, né? Tu. Não, só tô no meio. Che? La. Só tô rasgando. Lá gato está. Gurana. Hey, Gurana. Tá de banho de novo. Sim, banho. Tá. Puxa, né? गुरा ना क्या? ऐसा लग रहा है गुरा भी वो? हाँ? तू जाने की कोशिश ले